Muito importante também que você precisa entender aqui para essa revisão. Os modos verbais, eles são três: modo indicativo, modo subjuntivo e modo imperativo. O indicativo é aquele modo que a gente usa para falar com certeza, para fazer uma narrativa, para fazer uma redação com credibilidade, para contar alguma coisa que aconteceu ou que vai acontecer. Por isso que ele é chamado modo da certeza. E ele possui seis tempos: presente, que é o momento atual. Aí tem três tipos de passado, que é o pretérito perfeito, o imperfeito e o mais que perfeito. E dois tipos de futuro: futuro do presente, futuro do pretérito. Vamos falar sobre um por um. A gente começa com o presente. O presente do indicativo na gramática está lá: ação que acontece no momento da fala. Então, ao mesmo tempo que você está falando, você está fazendo. Como assim, ó, eu estou dando aula. Eu estou falando. Eu falo. Eu dou. Eu sei. Eu digo. É presente. Presente do indicativo. Porém, a gente sabe que a gente não usa esse tempo só para indicar alguma coisa que está acontecendo no momento da fala. Eu posso dizer para vocês assim: eu danço. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu sou uma grande dançarina. Quer dizer, eu não preciso estar dançando para falar isso, mas eu posso falar indicando que é o quê? Um hábito, uma capacidade, uma habilidade. Essa conjugação do tempo presente do indicativo pode indicar habilidades, costumes, possibilidades, né? Coisas que eu posso fazer, que eu sei fazer ou que eu costumo fazer. Aí vem os três passados. Vamos ao verbo estudar, tá? Para fazer nossos exemplos aqui. Então, no presente do indicativo, eu estudo, que é uma coisa que eu sei fazer, eu costumo fazer ou eu posso fazer. Agora, os três passados, né? Os pretéritos. Primeiro vem o pretérito perfeito, que é a noção de ontem. Por que ontem? Porque é uma coisa concluída, já passou. Se você não aproveitou a oportunidade do seu ontem, você perdeu. Lute você para criar uma oportunidade nova. Pretérito perfeito é o tempo da ação concluída, daquilo que já foi. Então, presente eu estudo. Pretérito perfeito eu estudei. Já acabei. Essa matéria eu estudei, entendeu? Finalizada. Vapo. Já foi. O pretérito imperfeito já é uma noção de um tempo mais distante, e a ação pode estar concluída ou não. E a noção principal que ele passa é de costume, costume antigo. O pretérito imperfeito já tem uma ideia de costume. O verbo legal, para você exemplificar, que vai te lembrar do que está rolando, é o costumava, porque você vai lembrar. Ó, pretérito perfeito, eu estudei. Pretérito imperfeito, eu estudava. Perfeito, eu fiz. Imperfeito, eu fazia. Eu gostei, eu gostava. No dia a dia, a gente usa os dois para qualquer noção de passado. Mas a diferença gramatical é essa: coisa concluída, ação concluída e ação que você costumava fazer. Você pode fazer ainda ou não. Bota aí no exemplo: presente, eu estudo. Pretérito perfeito, eu estudei. Pretérito imperfeito, eu estudava. Beleza? Nós temos ainda o pretérito mais que perfeito, que é o seguinte. Mais que perfeito é uma noção de. A identificação é fácil, porque ele sempre vai terminar em ara, era ou ira. A gente não vê muito hoje em dia, né? Tem bastante na Bíblia, textos mais teóricos, mais comprometidos com a cerimônia, né? Mas no dia a dia a gente não vê muito mais. Mas basicamente a noção é a seguinte: ação do passado que aconteceu antes de uma ação também do passado. Então, assim, vão ter duas ações que já foram. Aí você quer quer enfatizar, na verdade, que uma é mais antiga que a outra e você usa o mais perfeito. Então, por exemplo, quando você me ligou, ó, você me ligou já é passado, né? Mas quando você me ligou, eu já fizera o exercício. Eu já fizera. Eu conhecera Gisele Caroline antes de você me apresentar. Você me apresentar já foi, mas antes disso eu já conhecera. Então, esse tempo verbal é aquele que quer enfatizar a antiguidade. Antiguidade é posto e a gente quer marcar que uma coisa foi antes da outra. Então, fizera, estudara, comprara, conhecera, perdoara. É sempre assim, terminado em ara, era ou ira. Beleza? Então, quais são os três passados aí? Pretérito perfeito, eu estudei. Pretérito imperfeito, eu estudava.
pretérito mais que perfeito, eu estudara. Olha, no modo indicativo também tem futuro, coisas que ainda vão acontecer. São dois tempos, o futuro do presente e o futuro do pretérito. O futuro do presente é um negócio certo. É uma coisa que com certeza vai acontecer. O futuro do pretérito já é uma possibilidade. Por exemplo, futuro do presente. Amanhã eu estudarei. Eu estudarei é uma coisa que ainda vai acontecer, mas vai acontecer com certeza. Futuro do pretérito. Amanhã eu estudaria. Já tem uma questão assim, né? Será que vou estudar? Quando você bota um estudaria, já fica aqui. Será? Será que vai rolar ou será que não vai rolar? Então, é uma possibilidade futura, teoricamente. No dia a dia, eu comentei isso esses dias no Instagram também, esse ia no final, ele dá essa noção de possibilidade, mas ele também dá uma noção de, como eu posso dizer, cortesia, educação, uma fala mais amigável. Quando a gente ligava no telefone convencional, hoje a gente quase não liga mais, eu quase ligo no telefone convencional. Mas a gente ligava e falava assim, alô, boa noite, poderia falar com fulana? Poderia falar? Por que esse poderia? É uma possibilidade futura? Sim, mas é também mais gentil do que posso falar? Gostaria muito, sabe? É uma coisa mais cortês. Quando a gente trabalha os tempos verbais fora do conceito gramatical, a gente trabalha no contexto situacional, né, ali naquele de onde ele está aplicado, a gente pode falar em metáfora temporal, que é quando você não está usando o verbo para aquele, para exatamente para aquele, para aquele, para aquela definição, mas você está usando com outra intenção. A gente chama de metáfora temporal. Um exemplo que eu gosto muito de falar, e eu falei no meu curso, narração de futebol no rádio. Vocês já ouviram um jogo de futebol no rádio? Tipo assim, o narrador coloca os verbos no presente para poder dar aquela noção de tempo real. E ele fala assim, ó, o jogador cruza, o outro mata no peito e bate, é gol. Ó, tudo no presente. Tempos no presente do indicativo, que é para parecer a pessoa que tá ouvindo que tá acontecendo ali no mesmo tempo. E não tá, né? Porque se a gente sabe que, se o narrador falou, bate pro gol, porque o cara já bateu. Ele já bateu, já aconteceu. Mas a fala, a escolha do verbo estar no presente para passar essa noção. Sabe como é que é? É igual quando a gente fala assim, ó. Não, com certeza, amanhã, 8 horas da manhã, eu tô aí. 8 horas, eu falo assim. Que é pra quê? Pra dar credibilidade. 8 horas da manhã, eu tô aí. Eu tô, seria, eu estou, tempo presente. Porém, eu quero dar credibilidade. Eu quero dizer que eu não vou furar, que tá tudo certo. Aí eu falo, 8 horas eu tô aí. Seria como? Às 8 estarei aí. Mas ninguém acredita. Se eu disser, às 8 estarei lá, todo mundo vai nada, mentirosa, caloseira, furona. Eu já tenho essa fama de furar as bolhas todas aqui. Gera credibilidade. Joga no tempo presente, porque fica melhor, fica mais acessível ali. Fica melhor no sentido da comunicação. No sentido da gramática, fica comprometido. Né? Mas tem uma intenção. E as provas hoje, elas querem saber da intenção. Deixa eu dar mais um bisu aqui. Olha essa dica aqui. Pega essa dica aqui, ó. Nós dançamos. Tem uma treta aqui. Por quê? Dançamos pode ser presente ou pode ser pretérito perfeito. Ó, presente. Eu danço, tu danças, ele dança, nós dançamos. Pretérito perfeito. Eu dancei, tu dançaste, ele dançou, nós dançamos. Então, é o mesmo verbo para os dois tempos verbais. Como que a gente vai fazer? Vamos fazer assim. Não tem contexto, é só isso. Presente. Agora, se aparecer uma marcação de tempo, pode ser que seja pretérito perfeito. Por exemplo, poderia ser, nós dançamos muito ontem. Nós dançamos muito ontem. Se entra essa marcação de tempo, aí eu posso ter certeza que é o pretérito perfeito. Caso não se prove que é pretérito perfeito, a gente vai chamar de presente. Até que alguém prove o contrário. Beleza? Então, não tem marcação de tempo, presente. Ou, né, tem uma marcação de tempo que indica costume, o hábito, alguma coisa assim. Por exemplo, nós dançamos sempre, presente. É um hábito. Agora, nós dançamos na festa da escola. Já foi. Ok? Mais uma dica braba. Dica de ouro. Golden dica aqui para você. Nós vimos. Pode ser o verbo ver e pode ser o verbo vir. Acredita?
Se for passado, ontem nós vimos o filme. É o verbo ver. Se for presente, é o verbo vir. Todo ano nós vimos aqui. Sabia que o presente do verbo vir é nós vimos? Eu venho, tu vens, ele vem. Nós vimos. Todo ano nós vimos aqui celebrar nosso aniversário. Verbo vir. Agora, ontem nós vimos a novela. Verbo ver. Ó, presente, nós vimos. Pretérito perfeito, nós viemos. Já acabou, é só concluída. Pretérito imperfeito, um costume. Nós vínhamos. Então, o que, que a gente viu hoje? Verbos regulares e irregulares. O bisu do Mário, que é super importante. E os tempos do modo indicativo. Compartilhem, divulguem o canal, se inscrevam, deixem like em todos os vídeos aqui. A gente é uma família, a gente está juntão. O meu sonho só se realiza quando o seu sonho se realizar também. Então, a gente precisa um do outro. Estamos juntos. Não tem jeito, vai passar. Até a próxima aula. Beijos!